Quem veio antes, o ovo ou o coelho? No caso da Páscoa, essa dúvida existencial está resolvida. O ovo é a tradição mais antiga. O ato de presentear alguém com ovos data desde a antiguidade. Símbolo de uma nova vida, eles faziam parte de festivais pagãos que celebravam a chegada da primavera. Assimilado pelo cristianismo, o ovo se tornou a representação da ressurreição de Jesus. I'm the Easter Bunny. Já o coelho, que, vale lembrar, não põe ovos, entrou na história no século XVII. A lenda é que, ao procurar os ovos decorados escondidos nos campos, as crianças assustavam os animais, que saíam de suas tocas. Também associados à fertilidade e à nova vida, os coelhos acabaram incorporados aos contos. Trazida para a América, essa tradição ganhou nova conjuntura quando os espanhóis descobriram o cacau e, anos depois, os franceses desenvolveram os ovos de chocolate, acabando assim com qualquer tentativa de dieta nos tempos atuais.